Suspension in come Musacchio and club captain Senad Lulic. Dropped to the bench. The switch to a back three, Akomic Savic. And now Luis Alberto with half a yard. A bit of firm thump. Might have just caught the release. Luis Alberto, he had Immobile and Correa in support to beat Altero. Clever disguise on the pass from Milinkovic Savic. The cross finding Ivan Ilic to open this by Verona down the right hand side. Radov for the equaliser. Off the bench this time, one on one with the keeper. And the opportunity on, he gives Verona. Vieira now, the shot comes in. The cruzamento. Roxina para pegar o rebote, olha o chute, o desvio e é gol! Dessa vez, ele não diz. Levante, o Oblak correndo atrás, do meio campo, o chute, a bola, entra, é gol! O Oblak jogou. Foi embora à esquerda. Rodrigues, Richarlison tem condição legal, bateu cruzado! Gol! Menos de Trames Rodrigues, aí ele é um perigo, ó. É bom o giro do Richarlison, abre campo para o contra-ataque, dispara por dentro o Calvert-Lewin. Alisson no meio do caminho, bateu o Calvert-Lewin, foi atrás da bola, cai, pênalti marcado! Pênalti marcado no rebote, pênalti no artilheiro Calvert-Lewin! O Everton contra o brasileiro Alisson, bate o Sigurdsson! Gol! Sim, vem da Islândia, vem da experiência. Com desvio na defesa do Everton, a escanteio. Bateu colocado, mais uma vez o espetacular Pickford! Intransponível! Subiu, desvio. And Redmond getting it through, and Minamino is in! Yes, yes. Oh, you'll hardly ever see a goal as much against a run of play as that one. Saki Minamino for Southampton. Their first foray into Chelsea's penalty area, and they score. That's incredible. That's an Odoi in towards Mount. It was Ings with the challenge, and that's a penalty. Rolls it past Alex McCarthy with nonchalant ease, and Chelsea are back on level terms. And that is a good penalty. Danny Ings looks to the sky. He knows he's made it. Do is get the ball in the mixer as soon as possible. That by scoring the error. All he really has to do is to deflect this. Yunus shoots, sensational goal! Into the penalty area, he's still weaving it. In 21 appearances. Back now, Sancho, disaster for... And then, of course, Sancho, Haaland, beautiful, beyond! Dangerous build-up, yes. Sharp! Bellingham, that's four, and it's... Toni Kroos, levanta, bola para a área, olha a chance, o desvio, gol! Apita Luiz Flávio de Oliveira. Passo para avançar, não chega a marcação. Cruzamento, a bola levantada, Rodriguinho. Gol! Assim, uma jogada muito boa. Gabriel Dias está na área, o levantamento é nas costas, olha o desvio.
Gol do Bahia! Rodriguinho de novo! Para ele, o Rodriguinho tá na entrada da área. Ele fez o corte, foi pro chão, é pênalti! Marca pênalti, Luiz Flávio de Oliveira. Quero ouvir na Felipe Alves. Rodriguinho, pé direito, defendeu. Tem rebote, Rodriguinho, é gol! Gol! Rodriguinho, a bola escapou, fez o corte, foi pro chão, Rodriguinho! É pênalti, marca Luiz Flávio de Oliveira. Paulão diz que não tocou. Na central da Pinto, Sandro Meira do Fortaleza. Rossi na cobrança, pé direito! Gol! Oh, well.